Boa tarde a todos e todas, deputados e deputadas, servidores desta casa, TV Alerge, os nossos internautas que acompanham essa sessão online. Está reaberta a sessão. Saudar aqui a todos presentes, são bastante, não dá para... Eu vou saudar aqui na pessoa do Luiz Paulo e do deputado Dionísio, da deputada Marta Rocha, representando as mulheres. E sintam-se todos os deputados, saudades, e o deputado Samuel Malafaia, representando aqueles que estão no sistema remoto online. Uma boa tarde na representação dessas pessoas. Anuncio, sessão ordinária, dia 9 de fevereiro de 2023, redação final, assim emendada. Indicação legislativa número 485/2021, de autoria do deputado Marcelo Dino, que solicita ao governador do estado do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, o envio de mensagem dispondo sobre a regularização e regulamentação dos cursos de formação, aprimoramento e aperfeiçoamento das praças da Polícia Militar do estado do Rio de Janeiro e do Corpo de Bombeiros Militar do estado do Rio de Janeiro e da outras providências. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, a emenda de redação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai em votação a redação final, assim emendada. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai à publicação. Anuncio. Redação final. Projeto de lei número 1604-A de 2019, de autoria do deputado Chicão Bulhões, enfermeira Rejane, Marta Rocha, Mônica Francisco, Rosane Félix, Tia Ju, Zeidan, Dani Monteiro, Renata Souza, que dispõe sobre o uso do formulário de avaliação de risco em violência doméstica familiar contra a mulher, FRIDA, dos serviços públicos mantidos pela rede estadual de atendimento. Em discussão, para discutir, deputada Marta Rocha. Uma das autoras, a nobre deputada Marta Rocha. Mais algum deputado para discutir? Deputada Dani Balbi, para discutir também. Primeiramente, a deputada Marta Rocha, que já está inscrita. Boa tarde a todas e todos. Quero fazer aqui o registro que também integram como autores deste PL, o deputado Chicão Bulhões, que hoje é secretário de Desenvolvimento Econômico do município do Rio de Janeiro, enfermeira Rejane, nossa querida deputada que por muito tempo foi presidente da Comissão de Direitos das Mulheres, deputada Mônica Francisco, que presidiu aqui, que foi nesse ato vice-presidente da CPI, que tratou das questões do feminicídio, deputada Rosane Félix, deputada Tia Ju, que nos preside na data de hoje, deputada Zeidan, deputada Dani Monteiro e deputada Renata Souza. Quero até dizer que é muito importante, deputada Tia Ju, que nesse momento a presidência da casa seja sendo exercida por uma mulher, porque vamos tratar aqui de uma questão de tamanha relevância, que é a questão da violência contra a mulher. Eu estou no meu terceiro mandato. No primeiro mandato, representei pela instauração de uma CPI que tratou da violência doméstica, e no segundo mandato, exatamente no pleito de 2019 até 2022, fui a presidente da CPI do feminicídio. E nesse ano, como sempre faço, encaminhei um novo pedido de CPI, desta feita destinado a apurar os crimes sofridos pelas mulheres no mundo da internet, na área cibernética. Porque a violência ela não é apenas física no mundo real, mas também no mundo das redes sociais, a violência também se dá. Então, eu espero que em algum momento a gente possa trazer aqui essa CPI. E esse projeto de lei foi fruto do que foi debatido aqui quando se tratou do feminicídio. E nós tivemos oportunidade, deputada Dani Balbi, de fazer um comparativo com aquilo que tinha sido produzido na CPI da violência doméstica e utilizar também aquilo que estava decidido na CPI do feminicídio.
Como resultado dessa CPI, entre outras coisas, nós tivemos, por exemplo, a previsão do aluguel social para as mulheres vítimas de violência. Nós assistimos hoje, né, uma CPI que foi instalada nessa casa para tratar das enchentes. Se a gente pode pedir o aluguel social porque perdeu sua casa, é justo pedir o aluguel social para aquela mulher que não pode permanecer em casa e que, portanto, tem o desejo de sair de casa e que, muitas das vezes, o município não tem um projeto de acolhimento, porque somos 92 municípios e apenas 2 abrigos em todo o estado do Rio de Janeiro. E também, nesta CPI, também verificamos, né, uma coisa muito simples, que é, por exemplo, que no Instituto Médico Legal a mulher tivesse uma muda de roupa. Que muitas vezes, no momento do exame de corpo de delito, da conjunção carnal, é necessário o recolhimento das roupas para encaminhar o Instituto de Criminalística para a verificação de vestígios. Então, essa foi uma CPI muito atuante e nós tivemos a oportunidade de conversar com os mais diferentes representantes do mundo acadêmico, das forças de segurança, dos operadores do direito, e uma das questões que ficou muito claro para nós é exatamente a possibilidade de uma forma objetiva identificar se aquela mulher estava ou não em risco iminente. E hoje a Organização das Nações Unidas desenvolveu um formulário, que é exatamente esse formulário, que se chama FRIDA, e nesse formulário, através de um questionamento feito por psicólogas ou assistentes sociais treinadas para acolher essa mulher e efetuar esse questionamento, é possível dizer de uma forma objetiva, com segurança, se aquela mulher precisa imediatamente ser retirada de casa. Claro que há medida protetiva prevista na Lei Maria da Penha, que é de 2016, e quando a gente faz a análise da evolução da legislação federal, a gente vai ver que primeiro foi a Lei Maria da Penha, em seguida a Lei do Feminicídio. Ela prevê a medida protetiva, mas muitas das vezes não é simplesmente, né, conseguir a mulher provar, através de registros anteriores ou de um auto de exame no hospital público, que ela realmente está em situação de perigo. Então, esse formulário é um critério objetivo que pode ser muito bem acolhido para as organizações que atuam no acolhimento e atuam na investigação ou na prevenção. E hoje nós já temos uma lei federal, e foi exatamente a partir do momento que tivemos conhecimento, quando ouvimos aqui representantes da ONU, da Fundação FOR, da CEPIA, da Polícia Civil, Polícia Militar, do Instituto de Segurança Pública, que faz um belíssimo trabalho, né, produzindo a cada ano o dossiê mulher, que fizemos então como consequência da CPI, do relatório da CPI, exatamente esse projeto de lei. Estava conosco naquele momento, deputada Élica, o deputado Chicão Bulhões, que foi deputado conosco e que trouxe sua contribuição muito importante para esse tema. E já concluindo, para encerrar, eu quero dizer que tive assim um cuidado de olhar, deputada Dani, os 10 primeiros dias de janeiro, porque ainda vejo em algumas pessoas, sei que não naqueles que ocupam esse parlamento, mas ainda vejo um certo entendimento de que estamos falando de um crime menor, de um crime que não deixará consequências graves, né? Então, olhando os dados do Instituto de Segurança Pública, e eu que sou uma leitora voraz de jornal, eu identifiquei aqui que no dia 1º, Stefane Ferreira do Carmo, de 25 anos, foi esfaqueada dentro de casa, na frente dos seus filhos. Quase 50% dos feminicídios são praticados dentro de casa, na presença de filhos menores. Isso demonstra a gravidade. No dia 2,
Gabriela Silva de Araújo, de 27 anos, foi esganada de morte pelo marido na Baixada Fluminense, no município de Belford Roxo. Também no dia 2, Rosilene Silva, de 39 anos, né, foi atingida pelo seu ex-marido com 4 tiros e que foi preso no dia seguinte. No domingo, dia 8, Carmen Dias da Silva, 29 anos, foi morta a facadas e com corte de vidro na Rocinha. Uma pessoa que ela conheceu, o autor foi um companheiro que ela conheceu na internet. Então, daí a minha preocupação na instalação da CPI, porque tenho convicção que essa violência não se iniciou no dia que ela foi morta, provavelmente essa violência tenha se iniciado exatamente pelos caminhos da internet, daí o meu interesse de que essa CPI, que apura os crimes cibernéticos contra a mulher, seja instalada. E, finalmente, né, no dia 8, Carmen Dias da Silva, de 29 anos, foi morta a facadas, como também, já acabei de falar, com o corte de vidro, e também Daniele Barros Soares, de 29 anos, levou um tiro enquanto dormia e veio a ser morta, e no dia seguinte o autor se entregou na cidade da polícia e teve então a solicitação, foi autuado em flagrante, porque a polícia não tinha terminado, estava, desde a notícia do crime, estava de forma contínua buscando o autor, se sabia que tinha sido Rios Loureiro que tinha atirado nela, né? Então, na verdade, ela foi autuada em flagrante, depois a prisão convertida em prisão preventiva. Então, faço essa observação, porque acho que o tema da violência contra a mulher não pode ser esquecido. Hoje, mais de 30% dos flagrantes que chegam todos os dias às delegacias de polícia são de Lei Maria da Penha. Isso mostra o tamanho desse fenômeno social e desse fenômeno criminoso. E, portanto, desde já agradeço a todos os parlamentares para que o seu voto sim e transformação desse projeto de lei em lei. Já terminando, deputada, sem pedindo licença, eu queria pedir a Vossa Excelência, nós tínhamos aqui um protocolo de toda quinta-feira apresentar os pedidos de inclusão, os pedidos de urgência, então, que já entrei pela mesa diretora, um projeto trata da inclusão do autista como benefício, né? Da não incidência do ICMS, da família do autista, né? Sei que Vossa Excelência acompanha comigo esse tema, e o segundo é a criação de um livro dos heróis da Polícia Civil, já que já temos o livro dos heróis da Polícia Militar. Então, eram essas minhas considerações, pedindo a Vossa Excelência, na medida do possível, os projetos já foram pedidos o desarquivamento, que eles entrem na pauta da semana que vem. Muito obrigada. Obrigada, deputada Marta. Informar todos os deputados que os projetos todos já estão sendo desarquivados. E assim que forem desarquivados, vou conversar com o presidente, nós voltaremos a esse protocolo de toda quinta-feira pedir a inclusão. Até segunda-feira já vai estar aqui, a mesa está me informando, já vai estar o desarquivamento de todos os projetos. Próximo inscrita para discutir, a deputada Dani Balbi. Vou escrever a deputada Renata Souza e a deputada Zeidan. Boa tarde a todos e todos. Senhora presidenta, só para considerar aqui, apresentar aqui a minha saudação em relação ao trabalho dessa CPI e para, de certa maneira, reiterar o pedido feito pela deputada Marta Rocha de reabertura da CPI, que trata especificamente de crimes de feminicídio ou contra a mulher, de modo geral, no âmbito da internet. Primeiro porque existem alguns pontos que são reincidentes e a gente precisa debatê-los, tendo em vista que o crime de feminicídio, todos os crimes cuja matéria é violência contra a mulher, eles têm aumentado, e aumentaram muito
principalmente no período de reclusão, que nós tivemos de seguir por conta da pandemia. E, pasmem, o percentual de aumento não diminuiu diante da abertura do trânsito social que se seguiu após a pandemia. O que que isso demonstra? Que há uma cultura que nós temos denunciado há muito tempo, que é uma cultura misógina, que é uma cultura da violência contra a mulher, que é, de certa maneira, permitida e até promovida, seja nos espaços institucionais, seja principalmente no âmbito do acolhimento e do recolhimento familiar, que são especificamente os crimes contra a mulher, tipificados como crimes de violência doméstica, que a Lei Maria da Penha e posteriormente a Lei do Feminicídio procuram combater. Então, é muito importante que nós avancemos no sentido de dar consequência à instalação da CPI proposta pela deputada Marta. É um avanço enorme que o trabalho da CPI cessante, da qual participaram, inclusive, a deputada enfermeira Rejane, nossa colega de partido, continue avançando para que essa casa tenha comprometimento com o fim dessa realidade triste e terrível que é o aumento sistemático das formas de violência doméstica. Queria aqui, portanto, registrar a importância do estabelecimento desse formulário como incluso nos protocolos de atendimento às mulheres vítimas de violência doméstica. Nós sabemos, inclusive, que mais de 50% dos casos que se transformam em óbito, infelizmente, estão diretamente ligados à reincidência de denúncia feita no âmbito das delegacias de atendimento especializado às mulheres, e em que pese nós termos, nos últimos anos, avançado no sentido de melhorar a qualidade do atendimento que essas delegacias promovem, ainda há uma série de casos de negligência, que são, inclusive, objeto de investigação por essa casa e pela Corregedoria da polícia, que vão na esteira dessa reafirmação de uma cultura misógina que naturaliza, como bem colocou a deputada Marta Rocha, a violência cotidiana contra a mulher e as formas de violência cotidiana, infelizmente, inclusive as mais graves, que levam a óbito, a esse altíssimo índice de óbitos de mulheres. A maioria dos óbitos de mulheres por feminicídio está ligado à reincidência e a denúncias que não foram corretamente apuradas. Então, é muito importante que, como uma das primeiras medidas de atenção às mulheres, nós adotemos esse protocolo, ora apresentado e aqui encaminhado, para que essa estatística diminua, pelo menos para que esse seja um instrumento a favor da luta contra a violência doméstica e contra a violência de modo geral que nós sofremos. Nós sabemos que a violência física e a violência doméstica é aquela que diretamente leva ao óbito das mulheres, mas ela também está ligada, e aqui queria mais uma vez resgatar a fala da deputada Marta, a uma série de outras violências que são ciclos que se retroalimentam: violência psicológica, violência patrimonial. Então, o formulário precisa ser o instrumento que vai nos possibilitar, o poder público, o poder legislativo, a retirar essas mulheres da situação de vulnerabilidades, vulnerabilidades inclusive econômicas, né? Nesse sentido, queria mais uma vez reafirmar a importância da aprovação desse projeto, a importância da adoção desse formulário, a importância, inclusive, de instrumentos e mecanismos ligados a uma secretaria especializada de promoção dos direitos das mulheres a partir de todas as demandas que a ela sejam pertinentes, para que nós possamos superar esse ciclo constante de violências e abusos e de alijamento de direitos que nós, mulheres, sofremos, não só no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, mas também no país. Obrigada. Antes de anunciar a próxima inscrita para a discussão, digo próxima porque é uma mulher, lembrando a todos os inscritos, oradores, para a discussão, que o tempo regimental de 10 minutos, tá? A próxima é a deputada Zeidan, logo em seguida a deputada Renata Souza. Deputada Zeidan. Eu quero primeiro iniciar parabenizando a deputada Marta Rocha. Já fiz isso na sessão anterior, em relação até à próxima CPI, em que ela deu entrada, que é em relação à violência doméstica nas redes e na internet. Fundamental para acrescentar o trabalho feito nas duas CPIs anteriores sobre feminicídio e violência contra a mulher, da qual eu fui relatora.
E esse PL, especificamente, que foi uma resolução de várias reuniões, várias audiências, ele tende a diminuir, né, e fazer uma localização estatística de fato daquela mulher que está sendo ameaçada. Então, esse formulário de avaliação de risco no serviço público vai nos ajudar a detectar e a diminuir, a prevenir o crime de feminicídio. Agora, esse PL vai ter que ser acoplado a várias políticas públicas de atendimento de uma rede que a gente também tem como resolução da CPI, de uma rede não só protetiva, mas de atendimento social, jurídico, né, psicológico, já que existe paralelamente a violência psicológica, a violência patrimonial, a violência conjugada, há vários tipos de agressões e de ameaças. É bom lembrar, né, já foi colocado aqui, tanto pela deputada Marta quanto pela deputada Dani, que o aumento, só nesse ano, nós tivemos aí no mês de janeiro, no início do ano, 5 casos de feminicídio. O tribunal, né, o Tribunal de Justiça, do total aí dos 45 mil processos, a gente tem aí uma gama de crimes de feminicídio que compõem, né, esse trabalho exaustivo e que o tribunal não consegue dar conta. Então, nós tivemos um aumento muito grande, Tia Ju, de 2016, quando a gente teve a implementação da lei, né, que faz o acompanhamento dos crimes de feminicídio até hoje, a gente teve um aumento aí de 500%. Então, a gente precisa reavaliar que não é só a lei, que a lei do feminicídio precisa ter acoplada várias ações públicas para que a gente, como essa proposta por esse projeto de lei que nós conseguimos elaborar, para que a gente consiga diminuir de fato e atender essas mulheres e evitar tantas mortes, né, drásticas, trágicas que a gente vê acontecendo no estado do Rio de Janeiro. Quero lembrar, aproveitando, lembrar que o governador, deputada Marta Rocha, temos várias leis já aprovadas sem ser regulamentada pelo governo do estado. A gente precisa, com a Comissão de Mulheres aqui, fazer um trabalho para que a gente acompanhe essa regulamentação no governo estadual. Eu mesma tenho duas, uma da criação do Observatório do Feminicídio, onde vai contribuir também para essa estatística, para que a gente possa evitar, né, esse tipo de crime. E outras leis que nós temos aqui que a gente precisam ser rapidamente regulamentadas. Ok? Obrigada. Já tem aqui o compromisso de eu pedir à secretária de Mulheres que... Agora o nosso Estado tem que receba a bancada feminina, porque um tema afeta todas nós que estamos aqui, para que a gente possa levar ela esse pleito das leis aprovadas e das regulamentações que faltam. Agora, com a secretaria, vai ser mais fácil regulamentar, eu acredito que vai ter mais celeridade, mas eu já vou pedir a ela uma agenda com a bancada feminina para a gente ter celeridade na regulamentação dessas leis, que é para ontem, dado o número altíssimo de violência contra a mulher, tem crescido Brasil afora, mundo afora. Próxima inscrita, a deputada Renata, logo seguida a Verônica e a Élica Takimoto. E o deputado, na cota masculina, o deputado Mink. Deputada Renata, 10 minutos. Senhora presidenta, senhoras deputadas, senhores deputados, super importante esse debate que a gente vem discutir, afinal de contas... Essa é uma das leis que nós tiramos a partir da CPI do feminicídio e que a deputada Marta Rocha presidiu com tamanha qualificação e valorizando também o papel de cada uma das mulheres parlamentares nessa casa, inclusive trazendo temas que até então muitas vezes não eram discutidos. Por exemplo, a racialização dos feminicídios, né? O quanto que as mulheres negras, pobres, na Baixada Fluminense, nas favelas e periferias, são alvos de uma lógica que é patriarcal, ou seja, esse homem achando que essa mulher é sua propriedade, no entanto, empenha uma série de violências para que essa mulher não seja reconhecida na sua autonomia, na sua identidade própria enquanto mulher. E isso é algo que a gente discutiu de maneira muito concreta nessa CPI. Então, quando a gente fala aqui que aprimorar todo um processo de avaliação de risco
com relação à mulher, e é o protocolo Frida. A gente fez, inclusive, um projeto de lei para esta casa, falando do dossiê mulher, que no âmbito da cidade do Rio de Janeiro, quem protocolou foi a então vereadora Marielle Franco, e esse dossiê mulher, assim como a deputada Zeidan falou, traz um levantamento com dados específicos sobre onde estão esses bolsões de violência contra as mulheres. A gente passou há pouquíssimo tempo aí com um processo de isolamento social, onde essas mulheres ficaram em casa, as que puderam ficar em casa, óbvio, passaram por um processo de violência cotidiana, afinal de contas, ficaram em casa com seu possível agressor, seja companheiro, seja ex-companheiro, mas o que a gente vê é que existe uma complexidade nas violências contra as mulheres e uma análise de risco se faz necessário, justamente para que ela possa sair desse ciclo de violência. Muitas vezes a violência é até psicológica e essa mulher não se reconhece num ciclo de violência, porque muitas vezes o seu violentador vai dizer que é por causa do amor, vai dizer que a culpa é dela, porque tem ciúme dela, porque ela é muito bonita. Enfim, vai trabalhando com elementos psicológicos e emocionais que torna essa mulher dependente emocionalmente. Para além disso, tem as mulheres que estão num processo de violência patrimonial. O que isso significa? Essas mulheres muitas vezes dependem do companheiro para a subsistência da sua casa, ou seja, esse companheiro é o único que trabalha, e ela, para não perder muitas vezes o sustento da sua família, dos seus filhos, acaba virando nesse ciclo de violência mais vulnerável. Então, nesse sentido, a gente precisa de ações conjuntas, seja do governo do estado, seja das secretarias municipais que têm esse trabalho desenvolvido com mulheres, para que uma rede de proteção possa ser, de fato, efetiva, para que essas mulheres não cheguem a um nível de violência que as leve ao feminicídio. É sobre isso que a gente está tratando aqui. Então, ter o protocolo, né, Frida, é também trazer a responsabilização dos governos para a formulação de políticas públicas a partir de dados reais. Ou seja, como é que se levanta, evidentemente, que essa mulher está em risco ou não? Será que vai depender apenas de um boletim de ocorrência? Ou se vai depender de outras ações que garantam essa mulher emprego e renda, acesso a emprego e renda? Que garanta essa mulher que seja acolhida em abrigos, que não se torne um lugar onde ela tenha mais outros níveis de opressões? Como é que a gente cuida dessa mulher para ela não ser revitimizada também dentro das delegacias? Enfim, são tantos temas que nos trouxe essa CPI, mas também para que a gente possa refletir no papel fundamental e importante que a Assembleia Legislativa tem nesse sentido. E aí a gente está já às vésperas do carnaval. O carnaval é sim um evento onde o nível de assédio é enorme. Então, toda a campanha que as feministas fizeram do Não é Não, é super importante que a gente continue nas ruas com essa campanha para o assédio sexual não ser algo tão patente no carnaval, mas também lembrar o quanto que é importante de ações que coíbam isso. Então, já entrei, senhora presidenta, com um projeto de lei criando a Tenda Violeta, que é exatamente um espaço em grandes eventos onde essa mulher que foi assediada pode procurar acolhimento e pode ter acesso a uma rede de proteção. Então, esse é um dos primeiros projetos que protocolei nessa casa, com vista ao brilhante trabalho feito pela prefeita Ada Colau, em Barcelona, que colocou todos os seus bares, todos os espaços de evento, um lugar onde essa mulher pode ser acolhida em casos de violência, seja psicológica, seja sexual, enfim. E quando a gente vê, senhora presidenta, inclusive o caso aí do Daniel Alves, jogador de futebol, que está sendo, sendo denunciado por estupro em uma boate em Barcelona, a gente vê o quanto que nós aqui também precisamos ver essas ações internacionais que têm coibido. Naquele momento, aquela mulher que estava denunciando Daniel Alves sob estupro,
ela pôde ter uma rede de proteção. Então, ela já saiu dali diretamente para o Instituto Médico Legal para fazer exame de corpo de delito. Ela já foi acionar uma rede de psicológicos para que pudesse, de pessoas psicólogas, né, para que ela pudesse ter o seu tratamento emocional também assegurado. Enfim, nós também apresentamos nessa casa, com vista ao que tem produzido a Prefeitura de Barcelona, porque a gente entende que isso, sim, é dever do Estado, mas que cada prefeitura, em cada cidade, também precisa se assenhorar. Inclusive, já conversei com a secretária municipal, Joyce Trindade, com relação a esses protocolos, e ela fez a Casa da Mulher Carioca, um protocolo também muito interessante nesse sentido. Enfim, todas as ações precisam estar articuladas para que essa mulher não seja vitimada e revitimada quando ela procura um atendimento. Então, esse é fruto de uma CPI que nós fizemos, engajadas aqui todas as mulheres dentro da Assembleia Legislativa, e que a gente espera que vire, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, uma lei que assegure a dignidade humana dessas mulheres. Muito obrigada, senhora presidenta. Obrigada, deputada. Agradeço a todos os oradores que estão até com folga na fala. Muito obrigada, para a gente dar celeridade à sessão. Próxima inscrita para discutir o projeto, deputada Élica Takimoto. Boa tarde, presidenta. Minha observação aqui vai ser algo mais rápido. Eu preciso, não tem como, diante o número alarmante que a gente está vendo de violência contra as mulheres, não saudar a iniciativa das deputadas com esse projeto e mostrar, corroborar a necessidade da gente levar isso para frente. Eu gostaria de lembrar que a Lei Maria da Penha foi uma lei feita no governo Lula, tendo Jandira Fegali como relatora, e essa lei possibilitou a prisão de muitos homens que agrediram as mulheres, que foram vítimas de violência doméstica. Quando a gente pega os números, Tia Ju, a coisa se complica muito, a gente fica alarmada, é quase inacreditável. Segundo dados do dossiê Mulher, citado pela deputada Renata, de 2020, só no Rio de Janeiro foram 128.322 mulheres vítimas de violência doméstica em 2019. Isso corresponde a 352 casos por dia e 15 casos por hora. Lembrando que esses casos certamente estão subnotificados, que tem muitas pessoas, muitas mulheres que não têm acesso, como falou a deputada Renata, a esse acolhimento, a essas informações de como notificar a violência doméstica que elas estão sofrendo. Então, mais uma vez, saudar, e já adianta aqui a nossa declaração de voto completamente favorável ao projeto. Obrigada. Muito obrigada, deputada Verônica. Eu queria, antes de chamar a próxima oradora, aqui registrar a presença, estava aqui conosco, a vereadora Tânia, vice-presidente da Câmara Municipal do Rio de Janeiro, que é do meu partido. Seja muito bem-vinda, obrigado pela sua presença. Eu acho que ela até já se ausentou por conta do horário. Ela é a nossa vice-presidente aqui na Câmara Municipal do Rio de Janeiro, e muito nos orgulha de ter aí uma republicana também como vice-presidente dessa casa. Também registrar a presença do prefeito Diogo Balieiro, que está aqui conosco. Cadê ele? De Resende. Seja muito bem-vindo, prefeito. Muito bom revê-lo. Seja bem-vindo a esta casa. Próxima oradora para discutir, a deputada Verônica. Presidenta, eu queria fazer uma fala muito breve, mas acho importante a gente registrar o nosso posicionamento. Primeiro, de saudar essa iniciativa parlamentar que reúne esse time de primeira grandeza de deputados e deputadas que acompanharam e participaram e sistematizaram uma série de dados e informações sobre a violência contra as mulheres no Estado do Rio de Janeiro. E a gente vê a importância da gente construir instrumentos legislativos potentes, como são as CPIs. Além de ser um espaço de apuração, de denúncia, de verificação de casos de violência praticado no Estado do Rio de Janeiro, também daí acaba emergindo uma série de iniciativas legislativas como essa que a gente está tendo a oportunidade de debater e aprovar na tarde de hoje.
Primeiro, é importante a gente registrar que a violência ou as violências praticadas contra as mulheres no Brasil inteiro, elas são perpetuadas de maneira quase que secular. Vem de fruto de uma política que a gente precisa combater no seio da sociedade brasileira. Efetivamente, combater a violência contra as mulheres pressupõe a criação de marcos legais, como foi a Lei Maria da Penha, mas é interessante a gente verificar que, quando a Lei Maria da Penha fez 10 anos, saiu um resultado, saiu um diagnóstico apontando algo absolutamente estranho, parecendo que tinha diminuído a violência contra as mulheres, mas tinha aumentado vertiginosamente os registros de violência contra as mulheres negras no Brasil inteiro. É muito importante que a gente construa instrumentos como esse, porque, para combater a violência contra as mulheres, precisa de instrumentos legais e precisa também de investimento em política pública. E, para que a política pública ela seja exitosa, a gente precisa ter diagnóstico. É muito importante que, quando uma mulher vítima de violência entre na rede de saúde, a gente possa fazer a verificação e o diagnóstico na atenção básica. É muito importante que a mulher empobrecida, que frequenta os CRAs dos territórios periféricos, que fazem o acompanhamento e o fortalecimento de vínculos, possa dispor de um diagnóstico onde elas possam apontar que estão sendo vítimas de violência. Assim também é na rede de educação. Então, eu acredito muito que o que a gente está votando na tarde de hoje é mais um instrumento poderoso, mais uma ferramenta para a gente ter o diagnóstico, o tamanho da violência contra as mulheres e produzir políticas públicas eficazes. E não só isso, para além disso, a bancada de mulheres dessa Casa Legislativa vai estar lutando muito para que a gente possa retomar iniciativas como as que existiram no Plano Federal, mas que infelizmente ficaram esquecidas no último período, como a Casa da Mulher Brasileira, que era um instrumento, um equipamento muito importante de acolhimento às mulheres vítimas de violência, porque muitas mulheres não rompem com o ciclo de violência ao qual elas são submetidas, porque existe também, junto com isso, uma violência patrimonial. Mulheres que não rompem o ciclo de violência porque não têm meios de subsistência. É muito importante que a gente garanta que, nas políticas públicas de transferência de renda, a gente possa acolher prioritariamente as mulheres, como fizemos no Minha Casa Minha Vida, à época do governo do presidente Lula e da presidenta Dilma, que dava a chave da moradia da Casa Popular para quem ganha de 0 a 3 salários mínimos na mão das mulheres, para que os benefícios eventuais e os benefícios de transferência de renda possam ficar nas mãos das mulheres, para que elas tenham ferramentas para se emancipar e romper com o ciclo de violência ao qual elas são permanentemente submetidas. Quero, mais uma vez, para encerrar, saudar e dizer que o nosso voto será favorável na tarde de hoje a essa importante ferramenta de combate à violência das mulheres no Estado do Rio de Janeiro. Obrigada, deputada Verônica. Deputado Carlos Mink, para discutir na cota dos homens. Boa tarde. Sim, claro. Um minuto, Carlos Mink. Só queria que, na sua coluna de observação, a senhora me concedesse, quando eu assim bem o desejar, discutir projeto de lei em redação final. Eu só quero que a senhora me dê também essa oportunidade um dia. Com certeza, com certeza. Ju, mais uma vez, como sempre, eu manifesto a minha alegria de vê-la presidindo essa casa, tia Ju. Isso, para nós, é sempre um motivo de orgulho. Bem, eu me inscrevi aqui na cota masculina aqui, para discutir, louvar
esse projeto de tantas companheiras, inclusive a própria Tia Ju, a Marta Rocha, a Mônica, a Rosane, a Renata, bom, não estou vendo todas aqui, mas várias companheiras aqui, enfermeira Rejane, que apresentaram para combater a violência doméstica, a violência contra a mulher. Eu quero dizer o quanto eu sou, deputado Jari, meu companheiro de bancada, o quanto eu sou sensível, deputada Verônica, me conhece bem, parceira de outros carnavais, outras paradas, como eu sou sensível a esse tema. Há muitos e muitos anos atrás, parece aquelas histórias, né, de conto infantil, há muitos anos atrás, nós aprovamos, Tia Junpa, uma lei aqui que era a obrigação de registrar a violência doméstica, né, a notificação compulsória da violência doméstica. Também, isso significa o seguinte, o que é a notificação compulsória? Por exemplo, uma mulher chega num centro de saúde, toda machucada, visivelmente produto de violência, mas, por pressão, por pena, fala, não, eu caí da escada, bati com a cabeça na porta. E aí um médico vê aquilo e vê que não é isso. Não é isso, o tipo de lesão não é de bater com a cabeça na porta, é de levar pancada. Então, por essa lei, os serviços de saúde são obrigados a dizer que há forte suspeita de violência doméstica, quer dizer, é chamada notificação compulsória. Isso é muito importante. Uma outra lei que nós fizemos, já fizemos até o cúmplice dela várias vezes, deputada Tia Ju, é aquela da chantagem sexual patronal. A chantagem sexual patronal não é a mesma coisa da lei do assédio, deputada Marina do MST. A lei do assédio nos Estados Unidos é até meio moralista, né? Você não pode cantar, mas todo mundo pode cantar, todo mundo não pode usar o poder para obter sexo. Isso é outra coisa, né? É diferente. Tentar, usando argumentos românticos, deputado, argumentos românticos, poéticos, é uma paquera. Agora, a chantagem sexual patronal é você usar, é o chamado odal desce, você usar o poder para obter o sexo. Isso é um crime. E nós fizemos vários cúmplices e mulheres que foram demitidas, deputada Marina, foram demitidas por não deitar com seus chefes, foram readmitidas. Isso é importante. Por fim, deputada Tia Ju, nós também aprovamos um projeto que dialoga com essa lei que a gente está aprovando aqui, de tantas deputadas, inclusive Vossa Excelência, que é a lei, que é Lei Maria da Penha nas escolas. O que, que é isso? Que a garotada nova conheça a Lei Maria da Penha. Você tem que combater, deputada Verônica, o machismo desde os bancos escolares. Ninguém nasce machista, ninguém nasce racista. As pessoas aprendem a ser racistas e aprendem a ser LGBTfóbicas e aprendem a ser machistas. Então, é no banco da escola que tem que começar esse combate. Por isso, nós temos essa lei e temos também feito cúmplice para verificar se ela está sendo cumprida, porque senão é só papel. Então, eu menciono essas três leis, e com isso vou encerrar, para não ser advertido pela nossa querida e trepidante presidenta Tia Ju. Eu mencionei a lei da notificação compulsória, a lei da chantagem sexual patronal e a lei da Maria da Penha nas escolas, para mostrar como é amplo isso, e nós não só temos que aprovar hoje essa lei tão importante, mas fazer o cúmplice dela, verificar se isso realmente vai ser feito, né? Se esses formulários vão ser apresentados, deputada Zeidan, se eles vão ser preenchidos, e depois, o que, que vai ser feito com isso, deputada Verônica? Se isso vai servir para ter um planejamento e fundamentar políticas públicas preventivas. Por isso, deputada Tia Ju,
Eu voto sim com consciência e já me comprometo a, junto com vocês, fazermos o cumpra-se. Não só do formulário, mas o que, é que vai ser feito depois do formulário para que ele vire um instrumento efetivo de prevenção da violência. Parabéns, mulheres, vocês são nosso orgulho. Obrigada, deputado Carlos Mink. Importantíssimo esse projeto e principalmente quando ele veio da iniciativa de um deputado, porque nós precisamos ter os homens junto conosco nessa luta, nesse enfrentamento à violência contra a mulher. E eu não podia deixar de registrar aqui um tipo de violência, mais uma violência, que está bem latente na nossa sociedade, que é a violência política, onde eu tive a oportunidade de ser pioneira na lei de violência política, aprovando aí o Estatuto da Mulher Parlamentar e Ocupante de Cargos Públicos. Antes de, até mesmo de cantar aqui o projeto, anunciar a presença do vice-prefeito de Diego Zeidan, né? Parabéns, é vice-prefeito de Maricá, seja muito bem-vindo. Também a doutora Letícia, a doutora Letícia Costa, que é vereadora de São João de Meriti, seja muito bem-vindo. Hoje está recheado de autoridades aqui, a gente fica muito feliz com isso. Não havendo mais oradores inscritos, encerrada a discussão. Em votação. Senhores que aprovam, mandem como estão. Aprovado. Vai autógrafo. Anuncio. Redação final. Projeto de lei número 1604-A de 2019, de autoria de... Perdão. Anuncio. Em tramitação ordinária, em votação, em segunda discussão. Projeto de lei número 121-2019, de autoria do deputado Renato Zaca, que altera a lei 5645 de 2010 e inclui no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro o Dia dos Policiais Militares Heróis do Estado do Rio de Janeiro, que será comemorado no dia 14 de dezembro. Pareceres às emendas de plenário das Comissões de Constituição e Justiça, favorável. Segurança Pública, assunto de polícia, favorável. Relatores, deputado Alexandre Knoploch e Marcelo Dino. Em discussão. Em votação, as emendas de plenário com parecer favorável. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, o projeto assim emendado. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai a redação final. Anuncio, em tramitação, em primeira discussão, o projeto de lei número 2013-2016, de autoria da deputada Tia Ju, que dispõe sobre a obrigatoriedade dos hospitais, clínicas e postos de saúde da rede pública e particular no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, a divulgar a Lei Federal 13.301 de 2016, que assegura o direito à prestação continuada temporária à criança vítima de microcefalia e aumenta para 180 dias a licença maternidade às mães. Pareceres às comissões de Constituição e Justiça pela legalidade de saúde favoráveis, de assuntos da criança, do adolescente e do idoso favorável, orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle favorável. Novos pareceres à emenda de plenário das comissões de Constituição e Justiça, contrário, de saúde, contrário, de assuntos da criança, do adolescente, contrário, de orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle, contrário. Relatores, deputado Luiz Paulo, doutor Julianelli, Márcia Giovanni, Paulo Melo, Márcio Pacheco, Marta Rocha, Tiago Pampolha e Eliomar Coelho. O parecer das emendas de plenário estão todos contrários. Fica prejudicada a emenda. Os pareceres, todos os pareceres de todas as comissões são contrários. Fica assim prejudicada a emenda. Em votação, o projeto original. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em primeiro, para discutir, deputada? Não. Está em votação, como é que eu discuti? Som pela ordem, senhora presidenta. Aprovado. Só terminar de cantar, deputada Renata. Aprovado em primeira, retorna em segunda. Sempre você tem que ver aqui, ó. Em votação, discussão está mais. Deputada Renata Souza. Pela ordem, senhora presidenta, só para consignar o voto em abstenção da bancada do PSOL no projeto de lei número 121 de 2019. Muito obrigada. Ok, registrada, a mesa já registrou aqui. Anuncio, em discussão,
Projeto de lei número 352, de 2020, de autoria do deputado doutor Deodalto, que dispõe sobre a divulgação, mediante informativos afixados em salões de cabeleireiros, dos programas de doação de cabelo para pacientes em tratamento de câncer. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade e saúde favorável, de economia, indústria e comércio favorável, de orçamento, fiscalização financeira e controle favorável. Relatores, deputado Márcio Pacheco, Marta Rocha, Dionísio Lins e Anderson Moraes. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação. A presente proposta recebeu 6 emendas e retorna às comissões. Anuncio o projeto de lei número 4104/2018, de autoria do deputado Carlos Macedo, que dispõe sobre o parcelamento de débito nos pátios de guarda de veículos apreendidos no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade de transporte favorável, com emenda de orçamento, fiscalização financeira e controle, com emendas. Relatores, deputado Rodrigo Bacelar, Dionísio Lins e Márcio Canella. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. A presente proposta recebeu 2 emendas e retorna às comissões. Anuncio o projeto de lei número 4199 de 2021, de autoria do deputado Daniel Liberon, que dispõe sobre a obrigatoriedade das unidades hospitalares da rede pública e privada do Estado do Rio de Janeiro realizar exames de medidas intracranianas nos recém-nascidos e da outras providências. Parecer das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade e saúde favorável, assuntos da criança, de fiscalização financeira e controle favorável. Relatores, deputado Rodrigo Amorim, Pedro Ricardo, Rosane Félix e Luiz Paulo. Em discussão, não havendo quem queira discutir, a presente proposta recebeu 8 emendas e retorna às comissões. Em discussão única, projeto de resolução número 509 de 2021, de autoria do deputado Max Lemo, que concede medalha Tiradentes e respectivo diploma ao senhor Daniel Volpe Maciel, vereador de Barra Mansa, parecer da Comissão de Normas Internas, Proposições Externas, favorável. Relator, deputado Rosenberg Reis. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a promulgação. Senhora Presidenta, por favor, abstenção da bancada do PSOL nesse projeto. Abstenção. Obrigada. Da bancada do PSOL, consignada no 59 de 21. Anuncio o projeto de resolução 1006 de 22, retirado de pauta a pedido do autor. Projeto de resolução número 1637 de 22, de autoria do deputado Anderson Alexandre, com secretário modelo Tiradentes, respectivo diploma, para o major da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, senhor Márcio Alexandre Santos da Silva. Parecer da Comissão de Normas Internas, proposição externa favorável. Relator, deputado Rodrigo Amorim. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovada. Abstenção do deputado Luiz Paulo, da deputada Lucinha, deputada Marta Rocha, deputado Caiado, mais a abstenção da deputada Dani Balbi. Consignado. Anuncio indicação legislativa número 552 de 2022, de autoria do deputado Marcos Abraão, que solicita o excelentíssimo senhor governador do Estado do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, a implementação do curso técnico de agronomia na FAITEC, na cidade de Silva Jardim. Parecer da Comissão de Indicação Legislativa favorável, com emenda, relator deputado Eurico Júnior. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, a emenda da Comissão de Constituição e Justiça, senhores, da Indicação Legislativa. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, o projeto, a indicação assim emendada. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai a redação final. Anuncio discussão legislativa número 631 de 22, de autoria do deputado Rosenberg Reis, que solicita ao excelentíssimo senhor governador do Estado do Rio de Janeiro, o senhor Cláudio Castro, ampliação do viaduto Codim, Xerém, no 4º Distrito do município de Duque de Caxias. Parecer da Comissão de Indicação Legislativa favorável. Relator, deputado Rafael do Gordo. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a publicação.
nada mais havendo a tratar na ordem do dia, passa-se ao expediente final. Questão de ordem, tia Ju. Gostaria só de solicitar consignação da abstenção da bancada do PSOL no projeto de resolução 1637-2022, o décimo projeto da pauta, por favor. Está consignado a abstenção da bancada do PSOL. Nada mais havendo a tratar na ordem do dia, passa seu expediente final, tendo como primeiro orador escrito o deputado Luiz Paulo. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Senhora Presidente, deputada Tia Ju, senhoras e senhores deputados presentes em plenário, senhoras e senhores telespectadores da nossa TV Alerge, senhor intérprete da linguagem de Libras, que leva a nossa voz aos deficientes auditivos. Senhora Presidente, como sabe bem, Vossa Excelência presidia o expediente inicial, quando eu comecei a abordar algo extremamente importante para a população brasileira e fluminense, mas que poucos conseguem compreender. E está agora sendo intensamente discutido pelos meios jornalísticos. A famosa taxa Selic. O que quer dizer taxa Selic definida sempre pelo Banco Central? Taxa Selic é a taxa que define o percentual possível para atrair investimentos externos ao nosso país, quer seja no sentido do investimento fixo ou quer seja o pseudo-investimento chamado aquele capital volátil que dorme sempre no país que pagar a maior taxa de juros. E a taxa Selic é a soma da inflação mais os juros reais. Se da inflação a gente subtrai, se da taxa Selic a gente subtrai a inflação, nós temos o juro real. Qual é o juro real que se vive hoje no nosso país? Os juros escorchantes, 8 pontos percentuais. A taxa Selic é 13,75, subtrai a inflação de 5,75 aproximadamente, para facilitar a conta, o juro real dá 8%. É um dos maiores juros reais do planeta. Mas é os juros no Brasil. E como é que isso influencia a vida do cidadão? Cidadão quer ir a um banco tomar um empréstimo para fazer um pequeno investimento, ou até mesmo para pagar uma dívida impagável. Ele vai ser trucidado pelo juro bancário. Se ele não pedir um empréstimo, gastar no cartão de crédito, aí mesmo é que ele se liquidou de vez. Se tirar um consignado, também vai pagar mais caro. Então, para onde correr, o cidadão está afetado. O país também perde,
porque paga mais por esse dinheiro que entra. Os estados também, porque têm as suas dívidas com a União, e a União tem a sua dívida interna e a sua dívida externa. Eu diria que perdem os governos, perde o mais necessitado, mas tem um ganhador emérito. O ganhador é sempre o sistema bancário e associado aos grandes ricos desse país que praticam o que a gente chama de rentismo, vivem de aplicação de dinheiros. E quando estoura um escândalo, eles não sabem e não viram, como o caso das lojas americanas. Ninguém sabe e ninguém viu. E tinha auditoria. Tem ação na bolsa. Deputada, a senhora que é professora, eu tive o prazer de estudar na escola técnica que a senhora deu aula lá. E concomitante à escola técnica, onde eu fiz o curso de estradas, eu fiz também à noite um curso de contabilidade. E a contabilidade, o mais básico, para você, se você saber se vai, tua empresa vai bem ou você vai bem, você coteja, compara débito e crédito. Qualquer auditoria, este é o vovó viaúva. Como é que alguém pode ser surpreendido que na coluna dos débitos tinha mais de 24 bilhões de reais? Todo mundo ficou surpreendido. Mas, poucos dias antes, os diretores venderam 240 milhões de ação na Bolsa, antes de explodir. Quantos serão responsabilizados por isso? É esse o mercado e é esse fantasma que paira no ar, chamado mercado, é que historicamente, e não é de hoje não, passou pelo governo Fernando Henrique Cardoso, os dois governos Lula, o governo da Dilma, o governo do Temer, sempre o dono da bola foi o mercado. E eu tenho juros de todos eles pagaram ao ano. E todos eles com períodos de exceção muito altos. E como é que o mercado opera nisso? Começa as entrevistas, sair nos jornais dizendo assim, a inflação vai aumentar. Vamos contar a inflação. Aumenta a taxa Selic. Quem é que ganha? Os banqueiros. Quem perde? O povo. A Rússia invadiu a Ucrânia. Ninguém condena a Rússia. Mas a manchete que vem uma crise fiscal mundial que vai abalar o Brasil. Solução: aumenta a taxa Selic, aumenta o juro real. Quem ganha? Os banqueiros. Quem perde? O povo brasileiro. Então, é essa lógica do sistema é que tem que ser quebrada. Não a questão específica se o Banco Central deve ser mandato ou deve ser indicado. Eu mesmo não tenho nenhuma simpatia por mandato de Banco Central. Não tenho nenhuma simpatia, mas não é aí que é a questão. A questão é quebrar essa lógica do sistema. A lógica é que a lógica perversa. Essas análises têm que considerar outros fatores e sociais. Não é só uma questão fiscal. A questão fiscal não pode estar dissociada da questão social, do emprego, da renda, do trabalho. Não pode estar dissociada. Aí é que está o cerne da questão. E, para terminar, senhora presidente, nos 10 minutos que me é facultado, esse gancho
dessa discussão da taxa Selic se faz presente cada vez mais deputado dublê de secretário Chico Machado. Saúdo, Vossa Excelência. Mas a lógica que é associada à mão do mercado é sempre a responsabilidade fiscal e jamais a responsabilidade social. Uma não pode andar dissociada da outra. Muito obrigado, senhora presidente. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Antônio de Paula. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Senhora presidenta, tia Ju, deputados, colegas que ainda estão no plenário, outros que estão em seus gabinetes, trago nesta fala rápida e fazendo um manifesto ao prefeito da cidade do Rio de Janeiro, Eduardo Paes. Há dias atrás eu encontrei com o prefeito Eduardo Paes e ele falou: quero parabenizar o Ottoni Pai pela eleição de deputado e nos solicitou que nós acalmássemos o meu filho, deputado federal Ottoni de Paula, que de vez em quando, lá em Brasília, sobra para o prefeito Eduardo Paes algumas questões defendidas pelo deputado Ottoni de Paula em razão de algo que possa prejudicar a cidade do Rio de Janeiro. E volte e meia, meu filho deputado, questiona o prefeito da cidade. E eu quero mandar um recado ao prefeito, que eu não vou ser diferente, não. Vou estar aqui nessa tribuna buscando os interesses da população do estado do Rio de Janeiro e também da cidade do Rio de Janeiro. Gostaria que os colegas analisassem comigo o fato do prefeito do Rio de Janeiro ter vetado o artigo 22 da emenda ao LOA 2023 no município do Rio de Janeiro, que permite o provento aos cargos de agente de apoio à educação especial, uma atividade importantíssima aos portadores, às pessoas portadoras de deficiência. E agora o prefeito nos surpreende com esse veto. Então, fica aqui o nosso protesto ao prefeito Eduardo Paes por esse veto do artigo 22 da emenda LOA 2023, a lei de orçamento, porque entendemos que nas escolas, na educação, aqui no município do Rio de Janeiro, precisa do trabalho, da ação desses agentes públicos que facilitam, possibilitam a educação de pessoas com portadores de deficiência que precisam dessa assistência por parte desses profissionais. Gostaria de pedir ao prefeito lamentar o seu veto e parabenizar aqueles que estão no enfrentamento para derrubar definitivamente o veto do prefeito, que com certeza traz prejuízo à educação das pessoas portadoras de deficiência. É isso aí. Presidente, muito obrigado. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Rosenberg Reis. Não se encontrando presente, próximo orador inscrito é o nobre deputado Tiago Galhaço. Deputado Tiago. Ele estava aqui agora há pouco.
Não se encontrando presente, próxima inscrita, deputada Élica Takimoto. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos do tempo regimental. Olá, boa tarde, presidenta, tia Ju, mais uma vez. Eu queria aproveitar aqui a oportunidade, já que a nossa 11ª proposição de hoje foi falando sobre a rede FAETEC, queria dizer que eu sou professora do CEFET Rio de Janeiro, que eu visitei vários institutos federais pelo Brasil e pude testemunhar o quanto é importante as escolas técnicas se capilarizarem não só pelo Estado do Rio, como pelo Brasil inteiro. O quanto que isso modificou a vida das pessoas que lá estavam. Ainda mais quando você tem um curso voltado para a característica da população. No caso aqui da 11ª proposição, foi colocado o curso de agronomia, né, para a cidade de Silva Jardim. E atendendo exatamente as características, as especificidades daquela região. Então, queria aqui falar da importância da gente cuidar com muito carinho da rede FAETEC, uma rede que foi muito maltratada, já considerando a educação como um motor de desenvolvimento do país e como uma possibilidade de modificar a vida dos adolescentes, dos jovens, dando a eles e a elas um futuro melhor, um futuro mais promissor. E coloco aqui também que, embora a rede FAETEC seja uma rede muito capilarizada, portanto, é necessário que a gente olhe com muito carinho, porque a gente tem capacidade de desenvolver essa rede, de melhorar essa rede e de modificar a vida de muitos jovens da população aqui do estado do Rio de Janeiro. Porém, queria observar também que os profissionais de educação, principalmente professores e professoras, há muito tempo reivindicam muitas coisas, como, por exemplo, o auxílio alimentação e ainda a regularização do pagamento das progressões funcionais, dentre outras demandas. Então, acho que essa casa tem total responsabilidade de cuidar da população fluminense, dos jovens, e coloca aqui à minha disposição ao cuidar da rede FAETEC, a olhar com muito carinho e responsabilidade para que a gente ajude no desenvolvimento do Estado do Rio de Janeiro. É isso. Obrigada, tia Ju. Obrigada, presidenta. Obrigada, deputada Élica. Próximo orador inscrito, o deputado Tiago Galhaço, que estava ali, mas aí eu chamei outra pessoa para ganhar tempo, porque eu não vi a excelência, peço desculpas aí. E aí a gente chamou o próximo orador. Mas a palavra é de Vossa Excelência. 10 minutos. Boa tarde, tia Ju. Boa tarde a todos presentes aqui. Deixa eu ajeitar aqui. Boa tarde, tia Ju. Agora sim, né? Boa tarde a todos os presentes. Eu estou aqui primeiro representando o meu eleitor, que se sentiu extremamente magoado, revoltado com o reitor da UERJ, que resolveu chamar o presidente Lula como a cereja do bolo para ser professor na primeira semana de aula, para dar um boas-vindas. Eu acho que se a gente luta por uma escola sem partido, por uma faculdade sem ideologia política, eu acho que isso foi um recado muito grande, né, desse reitor, que eu me recuso até a falar o nome dele aqui, repudio toda a atitude desse cara em chamar o presidente Lula para vir aqui dar aula para quem estudou tanto e batalhou tanto. Eu fico imaginando um pai, o quanto um pai batalha para ver seu filho na universidade estadual, o quanto o pai, a mãe se dedica para ele, no primeiro dia de aula, ter aula com Lula. Deve ser realmente uma sensação assim de impotência e de desespero para um pai que se dedica tanto à educação do seu filho. E eu fico me perguntando, e queria que o reitor respondesse, qual seria a aula que esse cara teria a dar para o jovem do Rio de Janeiro
Seria uma aula de corrupção? Seria uma aula de quebrar um país? Seria, qual é a aula que ele ali daria? Então, realmente, a gente estudar a vida inteira para chegar na faculdade, no primeiro dia de aula aqui na UERJ, ter aula com o Lula, era melhor não ter nem estudado. Então, isso eu estou falando em nome de todos os jovens de direita que sabem que estão sendo perseguidos nas universidades, sabem muito bem a dificuldade que encontra com a resistência, com a ideologia, principalmente vindo de uma eleição tão polarizada. E quando eu me refiro de uma faculdade sem ideologia, eu não me refiro que tenha que ser de direito, nem de esquerda, e sim que o jovem tenha a liberdade de poder ser quem ele é, poder também expor o seu lado político, que sempre foi muito oprimido nas universidades e vem sendo perseguido cada vez mais pelo jovem de direito. Então, fico aqui deixando claro a minha indignação, o meu repúdio a esse reitor que fez esse papelão, essa cereja no bolo para o jovem de direita, né, para os pais principalmente, que se dedicam tanto para ver seus filhos na faculdade. E é isso, queria muito também agradecer, falar que ontem eu estive presente com o Coronel Henrique, visitando a corporação, e foi muito bem recebido. O tema que a gente debateu foi a questão do filho do policial, como a gente pode propor projetos para que ele possa estar também integrado nos ensinos, nas FITECs, como não existe uma FITEC sequer dedicada a cursos específicos ligados ao setor de segurança, para o jovem ali, para o filho do policial também se sentir um pouco mais protegido, com seu horário mais ocupado, não ficar com o tempo ansioso, porque a gente sabe que ser filho de policial na capital, que mais é assassinado policial militar no Brasil, se pá no mundo, deve ser bem complicado. Então, eu acho que a gente deveria dar uma atenção especial a isso. Eu escutei algumas demandas do coronel e em breve devo passar aqui para vocês. Muito obrigado. Não é nada pessoal com ninguém, não é nada ideológico aqui, mas aqui a questão é que botar esse cara logo nesse primeiro dia de aula numa eleição tão política, a eleição tão polarizada como foi, eu acho que foi um tapa na cara de um pai que se dedicou a vida inteira para a educação do seu filho. Logo ele. Tamo junto aí, gente. Muito obrigado por tudo. Obrigado, Tia Ju. Obrigado, meu eleitor. Eu estou aqui para representar você, acima de qualquer coisa. E espero poder representar. Obrigado a todos os meus colegas também de parlamento. Obrigado a todos que vêm me recebendo muito bem, todos os funcionários dessa casa, a minha equipe, que tem me ajudado bastante. Eu sei que eu sou novo aqui, que eu tenho muito que aprender, que eu vou errar. E que, principalmente, eu vou ter o dom de aprender, que eu acho que é o que eu posso fazer aqui e levar para o resto da minha vida. Muito obrigado a todos. Boa tarde. Obrigada, deputado. Próximo orador inscrito é o deputado Cláudio Caiado. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Sim, senhora deputada. Boa tarde, deputada Dona Ju. Tia Ju, né? Tia Ju. Boa tarde a todos os deputados, boa tarde, amigos. Saudar meu deputado Bernardo Rossi, que aqui encontra nessa casa uma honra estar aqui dividindo o parlamento com você. Mais uma vez eu queria ressaltar aqui a emoção e a responsabilidade que é para mim estar aqui representando a população do Estado do Rio de Janeiro. Eu gostaria de chamar a atenção dos senhores para a retomada aí do anúncio do governo federal, para a retomada do programa Minha Casa Minha Vida, principalmente para as famílias de baixa renda. Não sei se todos sabem, eu fui secretário de habitação do governo Eduardo Paes, o qual aproveito aqui para agradecer a oportunidade e dizer ao senhor prefeito que foi realmente um divisor de águas na minha vida, e parabenizar o governo federal por a retomada desse programa. Nós, enquanto secretário de habitação, retomamos o programa Morar Carioca, com investimentos na ordem de 450 milhões de reais, trazendo dignidade para as famílias cariocas. Implementamos também a regularização fundiária, que é, sem dúvida alguma, um trabalho específico para dar às pessoas a propriedade de seus imóveis, regularizando, sim, as comunidades do Rio de Janeiro. E estamos aqui diante de um processo de retomada de um programa tão importante. Então, eu vim aqui hoje registrar nessa casa a importância que é e parabenizar mais uma vez o governo federal por trazer de volta um programa que está aí, as pessoas precisando desse programa ser retomado. Nós temos hoje no estado do Rio de Janeiro na ordem de 500 mil pessoas precisando de moradias, né? 500 mil
é o nosso déficit, e no município do Rio de Janeiro, em torno de 340 mil moradias deficitárias. Então, eu tenho absoluta certeza que o governo, tanto o governo estadual quanto o governo municipal, o governador Cláudio Castro e o prefeito Eduardo Paes, estão conscientes da importância desse programa e darão prioridade para a população fluminense. É isso, deputado, obrigado. Um abraço, boa tarde a todos. Só isso, deputado. Obrigada, deputado. Próximo orador inscrito, nobre deputado Bernardo Rossi. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Minha presidente, a Ju, eu nem ia pedir a palavra, mas queria corroborar aqui um pouco com o meu ex-secretário, amigo e deputado, Cláudio Caiado. Falar nisso, estou esperando o Caiadinho, falou que eu fiquei até o final, ele disse que vinha aqui me dar um abraço. E ele falou de um tema muito importante, e eu lembrei que eu já fui secretário de habitação do Estado do Rio de Janeiro. E um tema que eu cuidava com um carinho muito grande, deputado, o senhor falou aqui muito bem, que é a regularização fundiária. Na época, presidente do Iterge, era Mayumi Somi, era uma pessoa muito especial, muito carinhosa, com o povo do Estado do Rio de Janeiro, e fazia um excelente trabalho. E você tocou aqui nesse ponto, que é dar dignidade às pessoas. É a pessoa receber um documento a qual ela sabe que é dona de fato e de direito da sua propriedade. Quantas localidades que nós fomos, e aí, isso não só na capital, mas em todo o Estado, muitas pessoas ficavam, será que eu vou ter que sair da minha casa? Será que eu vou poder ficar aqui? Será que eu vou poder passar essa casa para o meu filho? E muitas das vezes você dá o título, é tão bonito quanto você dá a chave de uma casa, né? Então, eu queria aqui somar a sua fala, mas também falar de um amigo aqui presente que foi secretário de uma pasta muito delicada, que é a pasta de assistência social. Poucas pessoas vão até um equipamento, Matheus, você sabe muito bem isso, que foi secretário, e aqui eu peço a palavra, te vendo aqui, até para enaltecer o seu trabalho. Poucas pessoas vão até algum equipamento de assistência social, um restaurante popular, um CRAS, um CREAS, sem precisar. É ali a porta de entrada, muitas das vezes, para a pessoa voltar a ter dignidade, a tirar uma documentação, a conseguir uma cesta básica, né, a voltar ao mercado de trabalho, a cortar um cabelo. Então, Matheus, te ver aqui hoje no parlamento, não tem como eu me inscrever aqui no expediente final e elogiar o seu trabalho. Tá? Também estava aqui uma pessoa que é o Chico Machado, também deixei um abraço para ele, está com uma grande missão, que é a Secretaria de Governo. E hoje ser secretário de Governo do governador Cláudio Castro é um prestígio muito grande, mas também é uma responsabilidade muito grande. É um governador que a gente pode falar que é um jovem governador, ele, se ele não é mais novo que eu, ele tem a minha idade, 43 anos, que ganhou no primeiro turno e que voltou a dar credibilidade ao governo do Estado. Então, Chico, uma boa sorte e, claro, agradecer a oportunidade de estar aqui nessa casa. Hoje eu olho aqui e vejo a diferença dos gabinetes, a diferença do prédio, a diferença da tecnologia. Claro que eu tenho saudade do Palácio Tiradentes, mas do anexo não. O anexo era muito feio, tia Ju. A senhora lembra, né? Então, hoje estar aqui como deputado estadual. Hoje eu estava aqui com a Lúcia, que hoje faz a minha assessoria parlamentar, desarquivando alguns projetos sociais, projetos de meio ambiente, para poder estar aqui novamente aprovando, fazendo emendas. É muito gratificante poder defender o Estado do Rio de Janeiro novamente e a nossa região serrana. Então, tia Ju, me inscrevi aqui rapidinho só para falar sobre temas importantes e enaltecer pessoas importantes para o nosso Estado também. Beijo nosso presidente Caiadinho. Um abraço, minha presidente. Muito obrigado. Obrigada, deputado Bernardo. Vossa Excelência tocou num assunto interessantíssimo. Também fui secretária de assistência do município do Rio.
E é muito difícil, né? A gente pôde ali visitar diversos equipamentos e ver de perto a realidade do sofrimento. Já acompanha o sofrimento da população, mas na assistência a gente acompanha em loco as necessidades básicas do cidadão e do que eles precisam com urgência urgentíssima. É, e por isso a gente sempre briga por equipamentos mais humanizados, com um melhor serviço prestado à população mais pobre, mais carente, que é quem sempre sofre mais. E nós temos um grave problema no nosso país, que é a falta de informação. As pessoas não têm informação mínima dos seus direitos. Então, a gente precisa melhorar muito nesse sentido também, para que as pessoas mais afetadas, de baixa renda, tenham mais acesso, porque já tem políticas públicas, não tantas quanto a gente precisa e que eles precisam ter, mas que muitos ainda não têm informação, deputado Cláudio Caiado. E a gente precisa trabalhar melhor para melhor informar essa população, estar bem mais próximo. Na minha época, eu até criei o CRAS mais próximo de você, que era o itinerante. Foi um sucesso, porque a gente conseguia chegar naquela população que não conseguia chegar sequer a um CRAS. E a política, essa política pública foi muito importante naquele momento, estava no momento de pandemia, e a gente tinha pressa de chegar à população. É, nós, como temos pressa até hoje. Não havendo mais oradores inscritos, a presidência deseja uma boa tarde a todos, saudando os aqui ainda presentes, deputada Lucinha, deputado Dionísio Lins, deputado Caiado, entre outros, desejando a todos um ótimo final de tarde, uma ótima noite. Tenham todos um bom descanso.